Tem muita gente querendo jogar, mas não tem muito assassino, não. Pode ser. Nossa, tem uma vaga muito feia. Nossa, era pra ter colocado a outra habilidade. A outra habilidade, o desafio. Ter colocado o desafio. Gente, ele é bonitinho, o Demogó. Ele só fica aqui. Caipira é muito feliz. Nunca joguei de guerra Demogorgon. Vamos ver como é que funciona. As demências dele. Nossa, que louco. Comilona fica toda louca. A comilona. E eu coloquei bagulho de aumentar os ganchos no bagulho. Aumentar os ganchos. Uhum. Vamos ver como funciona. Eu não manjo, não. Primeira vez jogando de Demogorgon. Let's que let's. Nossa, achei a parte de assassino muito rápido. Nossa, eu sou horrível. Eu sei porque às vezes o Choco fala pra gente que apareceu pra ele, mas não apareceu pra gente. Deixa eu ver como é que funciona esse aqui. Ah, ele é lindo. Deixa eu ver. Ué. Abre. Abismo do canal e abre o portal. Ué. Ah, tá. Tu deixa o bagulho. Que aí, quando tu quiser teleportar, ele te traz um bagulho pro teu poço. Ai, é contra. Mulher burra. É, você tá sonsa. Ué. Tem que apertar e segurar, né, mulher? A barrinha ela enche. Ah, a mulher aqui. Nossa, mulher, já, essa menina é burra, viu, cara? Vem, menina. Cadê o menino? O Demogó. O barulhinho dele é bom. Eu gosto desse barulho. Pegaram o menino, não? O menino vai morrer. Os velhos estão sabendo. Elas não estão correndo. Pegaram. Vai, Claudete. Quem quer retalhar? Vem lá. Abismo do canal. Aqui, ó. Ó o cara, esse cara. A mulher tá aqui. Não, ué. Ele fica assim. Vai, mulher. Eu vou fazer um portal aqui, quer ver? Deixa um portal aqui, ó. Porque aí se tirarem a mulher daqui, eu me transporto pra cá.
Tiraram a mulher. Tiraram a mulher. E como é que teleporta? Tem que entrar dentro do negócio, eu acho. Ah, eu não sei teleportar. Eu não sei. O L control que tu aperta não gera, não? Não. O cara errou o bagulho. O cara errou o bagulho. Ele errou. Eu já vi que esse menino é meio sonso. Aham, é o Chance. Ele morreu. Ele morreu. Ok, vou te flipar agora. E aí, Caio? Ó a mulher aqui. Cadê ela? Ah, ela entrou num bagulho. Cadê? Cadê ela? Ela entrou num bagulho. Eu escutei ela entrando. Ela entrou no bagulho, cadê? É, eu escutei você entrar. Eu não sou idiota, eu escutei. Você que foi idiota. Você, escutei. Não esqueça. Minha mulher terminou isso daqui. Você, eu escutei que entrou ali. Não sou idiota. Fazendo aqui. Mano, tá embaixo. Vai, menina. Não, que tá com a Claudete. Ele pegou ela e ela. É contra. É, parece que tu fica. Faz o quê? E olha, parece que tu fica em cima do portal e olha pro outro que tu quer viajar. Será? Deixa eu ver. E aí parece que já. Mas tu tem que olhar pro outro porque tu vai. É, ela fica vermelha, aí tu vai. Atravessa pelo mundo inverso que aparece. É L contra de novo. Ah, mas... Oh, ah, tá. Ah, ele não... Sei lá. Eu tentei e não gerou, não. Tem que segurar a mulher. Vou pegar você. Fica aí, minha filha. Eu vou pegar outra lá agora. Fica aí. Coitada. Eu tô com dó. Coitada, mulher. Cadê a outra que tava aqui? Outra mulher, a pobre. Coitada. Deixa eu testar enquanto a mulher, a outra tá morrendo lá. Ó, eu segurando assim, mas ele não vai. Que segurar, aqui, ó, tem que segurar aqui, ó, mulher. Isso aprendi.
Gente, desculpa, tá? Eu tô aprendendo, é assim que funciona. Eu tô aprendendo. Ah, eu fico transparente, tipo... Fico transparente. Aqui a mulher aqui, ó. Ah, gera tu usar o portal até. Eu vou botar a mulher na escotilha. Cadê a escotilha? Vou procurar a escotilha. Leva ela junto. Cadê? Eu fiquei com medo também, mas eu... É, então. Vai, mulher. É, vai lá. Vai lá. Ela entrou no armário. Né? Ela entrou? Então, ela entrou? Eu não sei. Ó, então foi pra dentro do mineral, hein? Deixa ela, coitada. Queria achar a escotilha pra fechar. Quando é o último, não tem problema. Aqui a escotilha aqui, ó. Coitada. Coitada. Vou botar um portal aqui, quer ver? Olha que mancada. Se o portal estiver aberto, ela pode fechar. Ah, é? Sim, igual aquele lá que ele acabou e tu usou, ela pode fechar se ela achar ele. Os que estão em amarelo no mapa. Será que ela tá abrindo aqui? Ela tá lá, ó. Vai lá, menina. Vai lá. Cadê? Cadê? Menina, vai lá! Ela tá burra, ela saiu correndo. Vem, menina, vai. Vai lá. Vem, vem, vem. Vem, menina, não! Não! Vem, vem. Vem. Pode abrir, vai. Eu fiquei com dó, deixa ela. Bate na hora que ela estiver saindo, uhum, que ela ia arrastando. Vai, mulher. Vai. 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 Joga ela lá. Como é que joga ela? Acho que... Eu não sei como é que joga, como que solta. Tem um botão aí, velho. Ai, mano. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Aí, ela escapou. Espaço. Ah, o espaço solta, não sabia não. Vou mandar o coraçãozinho aqui, ó. Mandou o coração pra mim. Hehehehe.